project Introduction to Power Saving Feature 5G in combination with IE and ML massively contributes to energy efficiency and more reuse of renewable energy in the Telefónica company. Este proyecto de economía circular, liderado por la Dirección de Logística y Terminales, nos va a ayudar a reducir el consumo de materias primas y, por lo tanto, las emisiones asociadas a nuestras compras. A Energia V é um projeto de democratização da energia, onde a Vivo e a Comerc têm uma forma de colocar essa energia para o consumidor da Vivo sem investimento, com desconto sobre a tarifa que ele tem hoje, uma energia completamente renovável. Nosso projeto 100% de compra de energia renovável em Chile contribui a cumprir nossa meta global de companhia de ser 100% renováveis. O projeto de engagement com provedores contribui para prepará-los para uma economia baixa em carbono e a que tenhamos uma cadeia de suministro mais sustentável, trabalhando todos de forma conjunta e colaborativa.